que maravilha essa cozinha. Esse acabamento dessa prateleira. LED, ó. Temos aqui um ferro em cobre, pintado em cobre. Nichos. Aqui esse é um armário com porta de correio. Bastante espaço. Dá bastante coisa. Essa é a torre quente. Gavetão. Aqui, pessoal, tem a lixeira. Tem um porta-condimento. Esse é um gavetão, aliás, divisório, pessoal. Muito bacana, conjugando todo o ambiente. Com essa coifa. Esse cooktop maravilhoso. E aqui é a torre fria, pessoal. Tem um puxadorzinho de cava. Basculante. Tem esse paneleiro. Esse paneleiro, pessoal. Prateleiras ajustáveis. Muito importante na marcenaria. Na cozinha. Devido hoje aos utensílios de vários tamanhos. Olha esse acabamento aqui, pessoal. Aqui é um nicho decorativo para combinar com o gabinete. Nesse nicho aqui vai uma cervejeira. Bem grande.